Oi, eu sou a Luísa e eu faço parte da dupla dos Pets Legendários e eu vou para a escola. Deixa eu sair aqui da minha casa. Minha mamãe sempre deixa uma carruagem pronta aqui para mim. Eu vou aqui. E na carruagem. Nós vamos até lá, escala. Ah, na carruagem, senhor! Quebrei o jogo. Vamos. Ai. Tem alguma coisinha aqui. Que é isso daqui? Que deixou ele ali? Ou será que ele foi sozinho? Eu não sei. Só sei que eu vou levar que vai ser melhor pra ele, né? Ai, eu tô cansada. Meu Deus, eu quero ficar cansada. Ah, o que é isso, bichinho? Ei, o que você fala? Calma, e calma, eu fico bem. Você é sério? Sério? Você não vai machucar, não? Eu nunca vi um pet que fala. Fica calma. E eu vou te ajudar. Vem. Eu vou te levar. Sério? Sim. Tá bom. Onde a gente vai? Pra escola. Tá bom. Nossa, meus amigos vão ficar. Meus amigos do grupo vão ficar tudo com o pezinho. Agora é melhor você ficar ali no cantinho dos pés. Não, a professora vai brigar. Não é mesmo? Tá bom. Vem, aqui que é o cantinho dos pés. Você pode brincar aqui, conversar com a dançadora Shane. Pode brincar aqui, né, com os brinquedos. Mas pelo visto alguém já roubou todos os brinquedos. Aqui também tem as comidas, as águas, né? Esse quadro, que você quiser fazer alguma coisa, né? Tipo, escrever. Então, aqui tem essas caminhas. Espero que consiga essa caminha de carinho. Tá bom. Tchau. Tchau, daqui a pouco a gente encontra. Tchau. Cadê meus amigos? Enquanto isso, com Mari, a amiga dela. Ufa, cheguei aqui. E você é esse creme. Em vez de me ajudar, você nem ajuda. Sou obrigada a isso? Gente, quando você fala. Meu Deus. Calma. Eu não sei. Eu que tava fazendo um pensamento. De repente, surgiu da minha boca. Então, o que será que foi isso? Qualquer coisa. Será que vai acontecer alguma coisa? O que será que aconteceu? Isso eu não sei. Depois a gente descobre isso. A gente já tá atrasado. Tá bom. Cheguei. Oi, amiguinha.
Chegando atrasada de novo, né, senhorita Mariana? Desculpa, professora. É porque o pneu do carro quebrou. Eu sei que isso é mentira, porque você sempre fala isso. E também não é pneu de carro quebrou, é furou. Se isso repetir mais uma vez, você vai para a suspensão. Desculpa o atraso. Não dá mais tempo. Não dá tempo de fazer nada. Quase nada. Vou deixar passar dessa vez. Só porque é a segunda vez que você atrasa. Já o da Mariana é a quinta vez que ela atrasa, entendeu? Ah, ok. Obrigada, professora. Depois disso, chega a hora do sinal bater para todo mundo ir embora. Trim, trim, trim. Estão liberados, alunos. Eba! Glória a Deus, não aguentava mais a aula. Eu também não aguentava mais a aula, não. Muito menos eu. Tá bom, gente, mas agora a gente precisa ir buscar nossos pets, vamos? Oi. Aqui tá meu pet. Nossa, que lindo o seu pet. O meu é esse daqui. Nossa, pet, vocês são lindos. O meu é essa rena aqui. É meio folgada, mas vai, né? Ok, gente, pet, vocês também são lindos, mas agora a gente precisa conversar lá fora. Ok, vamos. Tá bom, vamos lá. Enquanto isso, lá fora. Galera, está acontecendo uma coisa muito estranha com nossos pets. Eu não sei que o pet de vocês teve a mesma coisa que o meu teve hoje. O que que seu pet teve, Biel? É mesmo, conta. Hoje eu cheguei atrasado é por causa que meu pet ele tinha começado a falar do nada, sabe? Levei no veterinário, mas o veterinário sabe nada disso não. Ele também disse que o pet dele também tava assim. A gente precisa descobrir isso. Como que nossos pets estão falando desse jeito? É muito raro um pet falar. Porque pets não falam. É mesmo. Então, vamos? Vamos! Galera, vamos fazer o seguinte. Tem um lugar aqui que é bem de feiticeiro. E tem um feiticeiro que mora lá dentro. Ele consegue fazer algumas poções de pra pets, né? Tipo, tem várias poções, mas vai que ele fez nossos pais falarem. Vocês concordam? Concordo. Eu também. Então vamos naquela caverna. Ela é bem difícil de entrar, né, pessoal? Sim. Mas, gente, a gente precisa descobrir esse mistério. E também não custa nada tentar, né? É mesmo, amiga. Então vamos lá, me sigam. É meio difícil de entrar, mas vamos. A gente tem que ir bem caladinhos, porque ele é bem do mal. Se ele acabar aqui acordando, a gente se dá mal. Ok. Isso é verdade, né? E também, você rimou, você disse isso rimando.
ele é bem do mal. E se a gente arriscar, a gente acaba se dando mal. Sim, mas agora vamos que a gente não tem tempo para perder. Tá quase anoitecendo. Ai, gente, agora a gente precisa passar por aqui, né? Sim, mas a gente vai ter que se molhar todo mesmo. É, mas, né, gente, a gente precisa descobrir. Então, vamos lá. Vamos. Que água. É, a água tá, tá boa, né? Vamos lá. Tá quase anoitecendo, a gente precisa de ir logo. Ah, agora tá meio geladinha, né? Pronto, entramos. Vamos, é bem geladinho, gente. Gente, vem, eu tô vendo uma coisa em cima daqueles diamantes. Vamos. Ele tá bem ali. Vamos, caladinho. Aqui, pronto. Agora vamos subir aqui. É bem alto, né, pessoal? Será que a gente consegue? Vamos lá, a gente vai conseguir. Ok, vamos lá, amiga. Sofia! Barulhos são esses? Será que tem alguém aqui nessa caveira? Se tiver alguém, ela vai se dar mal. Amiga, é um feiticeiro mau. Toma cuidado. Corre. Corre muito rápido. Eu e Biel vamos nos esconder e tentar te salvar. Oh, ok. Corre. Ah, vem cá, menininho. Você não vai fugir tão rápido assim, não. Tá preparado, Biel? Tô sim. Então, bora salvar nossa amiga. Você não vai pegar, é... Ai, oxi. Voltou na escola depois do... Ah, a história depois do mundo paralelo. Vem cá, você não vai pegar nossa amiga. É mesmo. Ó, crianças. Oh. Ai, vocês não vão me pegar. Vocês não vão impedir de mim pegar ela. Oi. Me soltem, seus pirralhos. Prontinho, ele está preso com sucesso. Agora, cadê a Sofia? Amigos, eu tô aqui. Que bom que você tá bem. Mas agora a gente precisa te ligar pra polícia. Sim, mas quem tem celular? Já sei. Tadinha! Dona. Que houve? Prendemos o feiticeiro maluco que tava colocando os pés pra falar que tá assustando todo mundo. Sério? Sim. Mas a gente não vai ter mais voz. Fica calmo. Já sei. Após isso, a gente, nós, eu e minhas amigas vamos colocar todos os pés para não falarem, mas a gente vai deixar vocês, nossos pés, no caso vocês, falarem, se eles gostarem, né? Sério? Sim. E bom,
Inquisidor? Polícia? Polícia, por favor, venha na caverna do feiticeiro maluco. É, feiticeiro malvado. A gente, ele estava tentando fazer os pets falarem e assustando todo mundo. Então, a gente foi resolver isso, só que ele quase me pegou. A gente amarrou ele e ele está aqui. Enquanto isso, a polícia estava chegando. Parados em nome da lei. Policial, policial, que bom que você chegou. Ah, aqui está o feiticeiro malvado e maluco. Que... Me soltem suas pestes. Eu preciso fugir dessa polícia. N-O-N-C-A-N-U-K. Vamos levá-lo para a delegacia. Me siga. Não, eu não vou seguir. Não é? Vamos chamar os outros policiais aqui então. Ok, eu vou te seguir. Crianças, obrigada pelo trabalho de vocês. Obrigada, hein? Obrigada por pegarem ele. A gente já tava tentando pegar por muito tempo, mas nunca conseguimos. Vocês são uma dupla de amigos incríveis. Qualquer coisa, nos ligue de novo. Ok, policial. Ok. Ok, policial. Mas, amigos, fiquem aí. Eu vou ajeitar os negócios de tirar os pets falarem. Vou colocar só os nossos pra... A gente sabe o que eles querem, né? Porque tem vezes que a gente precisa de saber. Então, eu vou. Então, eu vou indo. Tchau. Daqui a pouco a gente se encontra. Onde que tá esse negócio? Ali. Ali o notebook dele. Vamos ver como é que tá esses negócios. Aqui. Tirar todos os pets. Olha, tem opções nossos, tem todas as peças do Adopt Me aqui. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu colocar só os nossos pets aqui pra falar. Umas meia horinha depois dela colocando os negócios só para os pets dela. Prontinho, terminei. Agora eu vou avisar minhas amigas e a gente pode brincar tranquilas. Vamos. Depois disso, ela estava chegando perto dos seus amigos. Amiguinhos. Pronto, terminei. Muito sufoco, mas foi. Então agora vamos voar nos pets? Vamos! Vamos! Biel, você ia me perguntar uma coisa, né? Eu sei disso. E agora que você disse meu nome, eu lembrei de uma coisa. Que eu não posso ficar aqui até tarde. Já tá 7 horas. E a minha mãe disse que eu tenho que voltar às 7h30. Eu preciso ir correndo. Amanhã a gente voa. Tchau. Bye, bye. Bye, bye. Então, amiga, vamos voar nos pets. Eu vou pegar minha rena. Vem, Ice. Você não geraram um negócio de pets falar? Por que eu tô falando? A Sofia colocou só os nossos pets falarem mesmo. Ah, tá bom, né? Vem. Tô meio pesadinha, né? Ah, para, folgado. Tadinho, vamos voar! Galerinha, espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscrevam e ative o sininho das notificações para vocês não perderem de novo. Gente, descubra sempre, nunca postar vídeo por causa que... gente,
Ah, aqui na minha casa é meio difícil de postar vídeo, porque tem muita coisa pra gente fazer, tipo, escola, cuidar da minha irmã. Todo dia tem alguma coisa pra fazer que não deixa eu fazer vídeo. Mas agora vamos aproveitar esse momentinho aqui, né, pra fazer um vídeo pra você, gente. Então, deixe seu like, se inscreva, ative o sininho das notificações e tchau!